correndo. Mentira que eu derrubei um cara na pistolinha. Oi, viado. Ah, tem um cara ali na... Ai, caralho. Caí na caixa. Oi. Porra, mano, eu morri, velho. Mano, o pior é que a caixa... Olha onde a caixa caiu, velho. Não tem problema, eu peguei. Você consegue me levantar? Ó, tem um cara aqui, ó. Eu acho que sim, calma. Beleza. Tentar entrar, mano. O cara caiu ali? O cara tava aqui, mano. Matei, trouxa. Nossa, o cara deve ter ficado puto, hein. Cara, isso eu tenho que gravar, mano. Isso tem que gravar. Isso tem que ir pra Twitch. Que isso, mano? Zé Lutinho. Dropa. Da... Não, não, não. Dropa pra mim. Obrigado, obrigado. Mas esse Zé Lutinho é foda, mano. Não, a é gente. Meu, né? E olha que ele é meu amigo, hein? Imagina se fosse inimigo.